Olha, estás a ver se... Ora. Olha, Ah, oh Rui, oh oi, Rui, estás a diz. ver circuitos elétrica? Sim. Ah, não deve, sou capaz de ter sido. Não. Sou capaz de ter Aí sido, tal, mas tem é muito bem. qualquer Então coisa tu a vais ver para outra com. equipa. Opa, caramba, mano, a sério. Que Tal é de piada! pelho. Foste Que outplayed. mental. Oh my god, YouTube! Último cara Último tem lá que atrás, levantar último no lá atrás, cedo. último lá atrás. Bora, bora, bora. Quem tá no corredor que sube, eu fico com o corredor. Dá-me o lugar. Oh, tá absurdo, meu. Ah, devia ter pegado naquela It's árvore. talking battles that we can call it GP. Oh, opa, pega nessa shit. I said I couldn't bother. We get bored after a few games anyway. Bad Bad business boys 2 years 2 years ago, ago, yeah. yeah. Aí é Wolf, os gajos à minha frente. Grande Rui, vai. É você, mano. Bora, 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 bora. Aí eu mandei uma Semtex contra mim mesmo. Aí, meu Deus, os quatro ali! Ai, meu... Vou Blaze, pegar a vai, torre, levanta matá-los. essa flag. Ai, meu Deus, Forpis. Ei, meu Deus! Era a Opa, ganda cruz meu tripeso e depois Deus! Forpis. Então se está um corredor. Não morre, meu. Está a pinturas baixas, soro. Ai, Dá-me outra fora, coisa. mataste todas as pinturas? Bora, bora, bora. 3 down. A casa de camper, o último. Bem, Pyro, olha o spawn. Olha a tua direita, Pyro. Calma, Pinger, estás na machine. Olha a volta que estás a dar, Rui. Não querias que fosse por onde? É indiferente mesmo para ti tudo. Olha, morri bué estupidamente, É estava má a morrer em atitude. campeão. Ei, ei, Estava flawless, aguenta a flash, aguenta, man. não morras, não morras, calma. Rui, Rui, não morras! Rui, não! Oh Mal madre. jogado, Rui. São dois contra dois. Vai, Get está o bored. Ah, daqui Oh. outro! Matei-o. Quer dizer, o Ah! corpo, o gajo, quando chega à frente, vai disparar para mim, caraças. Yeah, mano, true story. É o E poder, puxar mano. a bandeira. Ai, tá sorte. Problem, mate. Que é que andar nele, Luizinho? Luizinho. Do you remember when we won the first double Tá sorte. ever? Mano, eu disse tá Bad. sorte. Mano, eu disse soro. Mas eu não sabia aonde. A colar. Em Quem é que cima está aqui às do voltas das coisa nova. pinturas como se fosse um deficiente mental? Sou eu, meu. Tenho gajos à volta. Tu és mesmo deficiente mental, mano. Olha, stunei esse gajo que tu mataste, pronto. Let's go! Ui, tripício, YouTube. Dias-me? Vocês vão Minha embora? choke. You choke, fucking noob. Aí é o quê? You fucking cunt. E agora, vou entrar no spawn deles e ia fazer uma forte isso Man, para ver se isto eu é posso. demasiado exigir. Oh, Rui, caramba! Foda-se, mas estás a jogar a sério ou estamos a brincar? Já a sério? Oh, Rui, Oh, anda lá, man, não tem meu. piada, É que tipo, meu. No fim da ronda, este lado é ok. fácil, mas depois. Caralho, pá. Tá a corredor à direita, Eu tô amigo. facado, pá, estás-me a fazer bloco. Não é shut the fuck out nada, Eu disse get caralho. the Não fuck curto out, nada não disso, disse shut mano. the fuck Tava out. 8-1. Shut the fuck out. Ainda estás, meu. Manda call out, caramba. Peço desculpa. Não, Rui, Tá ele tem atrás razão, do anda lá, sério, joga direito. Bora, bora. Eu pareço o único. Anda, anda. Aí, agora foi estúpido, meu. Vamos dar o Rui. O que é que estás a fazer, puto? Come on, Rui. Não tinha proteção, meu. 3 down, não, 2. Estão marcadas.
estou com os lábios bem secos, mano. Tenho aqui em cima grafitis. Completamente a suor, malta. Grafitis, isso, suor. Eu fico corredor, eu fico corredor. Pingas, eu fico corredor, vai ter com a outra bandeira. Ah, oh, meu Deus, só falta. Ai, ai, tá bom, dois. Faz return. Vai, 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 faz return. Eu vou. Isso, bem jogado, pingas. Bad player. Não pensei que. Não te... pensei que era o que estava mais perto. Do you remember when you. Este lado agora. Aí o Glenn está a olhar para nós, não é igual. Agora, agora bem, vamos lá ver, vamos suar, mano, vamos suar, está só 5-0. Ai, demora! Ui, olha, o Rui já está a sentir. Nossa, juro. Então, nem pontos, mano. Sim, as jogas boé, mano, tipo 5-20, 10-20. Apenas teu vado um stack, caralho. São dois manequins, fecha-me dois manequins. Ai, que sardone que levavas. Ele está por trás da nossa flag. Ok, eles vão levar por manequins. Rui está a puxar. Get turned on, son! Aí todos os manequins, meu, vi 4 gajos ali. Come on, tens mais dois. Olha, esse era o que estava a ser. Ajudem-me, oh, caramba, really? Falta um. Eu não sei. Se eu morrer, mato. Está um em medome, está um em medome. Está em medome, dois em medome e está um com os manequins. E um corredor. Completamente a sur. Está nada na direita da bandeira e na esquerda estava um. Então diz-me, caramba! Foda-se, está a puxar! Olha, está um gajo de tinta acima. Manequins, manequins, manequins! Manequins! Ah, caramba! Está aí, ó, pingas, pingas, pingas! Aí estás louco! Hã? Olha, está um gajo corredor, não metas a cabeça que ele está no glitch. Pingas, ele está aí. E a bandeira ficou toda torta! Deve ter ido para o sofá, está no sofá, está no sofá. Isso, Rui, bem, bem, Rui, vai, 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 não sei se vão fazer isso para lá à direita. Olha aí, olha o sofá, olha o sofá. Ai, esses gajos são tão easy, meu. Pronto. Nada a fazer, man. Pá, mas é preciso jogar à toa. Oh, pingas. Fazes. Ah, estão a jogar. Olha, se spawn na frente dele. Aí a jogar com juiz. Num deles está com juiz, oh my god. Oh pai, cala-te, meu. Estás a mandar 18-4, estás a brincar comigo. É para trair o sumo do jogo. Oh man, estou a mandar 18-3. O Rui matou-me uma vez. Isso não conta. Manda Moab, manda Moab então, para o próximo jogo. Foi abaixo quando ia matar um paneleiro. Um paneleiro. Olha, e morri, agora não conta, 18-3. O meu comando foi abaixo e eu ia matar um quando estava uma coisa. Oh, volta para a nossa, oh. Volta para a nossa, o que é que está a correr de igreja? Fogo. Freaking hell, man. Freaking hell. Freaky, freaky. Bem, eu estava um burro na nossa, mas... Para a próxima vai... Tenta fazer a mola para o pai. A campo aqui. Man, se tu não me tivesses matado quando eu estava só com o aqui... Estava 10-1. Tu mata aí, meu. Ui, que demónio, meu.
Vocês não me dizem que eu sou o último vivo, não podem dizer, ah, olha, pá, és o único vivo, mano. Tipo, pá. Tipo, há uma coisa já chamada botão de select. Sozinho, meu. Oh my god. Easy XP. Cheiras tão bem, pá. Mas nem que cheiro mesmo bem, espero bem que isto vá para o YouTube. Pá, oh, pá, meu. Tu jogas com uma R gerenciada, pensas que és o quê? Oh, o 25-5! Daí um, daí um, daí um, morreu os dois! Opa, a sério! Bem, Blazing, não, jogas boa da Blazing! Oh, ah, quase! Aí andei por fire, meu! Sabem, eu vou tipo. Oh, whatever, coga! Olha as poja! Olha, eu vou só dar um. 24-6, meu, este é o campo base, Pairo! O que é campado eu? Fiquei 24-4. Avanja.